The sun is coming up again. Looking like it's gonna be a problem. Cause I'd be lying to you if I said this ain't a thing and I've been looking for a new one. I keep on waiting for the weekend. Gonna hit you up and tell you that I want you. Cause I just wanna feel like this. 950 euros. Como é que tu encontraste? Ah, foi a pesquisa. Já há mil anos, já dos edifícios mais antigos que tenho aqui. Yeah, yeah, yeah. Baby, can you make me feel awesome? Up and down, side to side, and then back and forth. Up all night again, me and you. Left and right, and then whoa, whoa, oh, oh. Up and down, side to side, and then back and forth. Up all night again, me and you. Left and right, and then whoa. All I wanna do is feel awesome. All I wanna do is feel awesome. I'm in an Uber to your place again. Had a couple fucks but I lost them. I'm sleepwalking in the dark again. Whatever you got, baby, I want one. And now I'm fighting for this. Aquela casa é espetacular. Está bonita, já. Foda. Esse lado não tem nada. Mas também ia ser bonito. Mas não está bonito, apesar de ser assim um bocado aberto e se ver tudo, eu gosto. Faz-me mesmo lembrar os Jerez. Pois, para essas lagoas. Se calhar no inverno sobe muito. Não sobe. A água vai sempre para baixo. Olha um grande peixe. Ali em cima. Estou bem pequenino. Vai passar a peço. Olha, estou a ver vários. Estou a ver um grande peixe. Já fugiu. Está. Passou ali, para ali, olha. Olha aqui outro enorme. Aí realmente são dois. Um lado do outro. Já. Passou um igual ali daquele lado. Ali se calhar tem alguma praiazinha. Acho que dizia 650 ou 660 anos, uma coisa assim. Gosto do reflexo da água. Vês como tinha um sítio para as pessoas. Correndo e tudo. Baby, that can make me feel awesome. Yeah, yeah, yeah. Baby, yeah, you make me feel awesome. Oh yeah. Yeah, yeah, yeah. Baby, yeah, you make me feel awesome. Up and down, side to side, and then back and forth. Up all night again, me and you. Left and right, and then whoa. All I wanna do is feel awesome. Aventuras, um guilho freio. Sobre a aranha. Já viste se de repente não podemos ir mais para a frente? É uma possibilidade. E não poder dar a volta? É uma possibilidade. Ou então aparecer um carro de frente. Também é uma possibilidade. Ali um carro. Pois está. Mas este carro não é muito mal. Ui, já percebi porque é que está ali. Não passa mais. O caminho fica mais complicado. Para a frente. Fica fake. E tu vais arriscar passar? Eu arrisco sempre. Ah, estou certo. Olha, isto é preciso é jeito, saber andar com o carro. É verdade. Pode piorar, é isso aí. Isso aí já é outro assunto. Olha, já estou a ver gente. Ih, carros. Ah, vês? Passa tudo. Mas nós ainda temos outro sítio mais para a frente. Se tiver aqui muita gente. Leva a minha testa. Ah, porque isto é um sítio lindo. É focus. Focus. E faz-te suar. Ai não. Com este calor. Este sítio é que é lindo, lindo, lindo. Pelo que eu tive a ver. Está bem bonito isto aqui, foda-se. Olha, está ali o sítio. Tem lá gente. Parece. Posso estar enganado. Mas acho que não há outro. O que é que foi? Não. Outro sítio, acho eu. Na praia. Thank you.
breeze. Spring awakening, new love takes me into lilac dreams. Lay beside me, whisper softly your sweet empathy. Crisp reflections on the water of you close to me. Isto é cada pedra mesmo no sítio do caralho. Fogo. Parem a levar com essa nas boiças. Olha lá aí, a apontar para ti. Se tivesse melhores acessos, mais gente vinha para aí. Butterflies are floating like your red hair in the breeze. Spring awakening, new love takes me into lilac dreams. Lay beside me, whisper softly your sweet empathy. Crisp reflections.